Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Prezados irmãos, prezadas irmãs, os apóstolos podiam perguntar e pedir a Jesus muitas coisas: dinheiro, sabedoria, paz. Mas no Evangelho de hoje eles pedem algo muito concreto, muito objetivo e muito prático. O Evangelho de hoje começa nos dizendo: Senhor, aumentai a nossa fé. Sem fé é impossível agradar a Deus. Sem fé é impossível viver no mundo que nós vivemos, com tantas injustiças, com tantas seduções, com tantas propostas que muitas vezes nos afastam dos ensinamentos e dos desígnios de Deus. Se nós não acreditarmos na vida eterna, se nós não tivermos uma fé firme, uma fé sólida, uma fé embasada no conhecimento e também na experiência de Deus, nós não vamos suportar, nós não vamos ficar em pé. Ser cristão um dia, um ano, não é muito complicado, mas viver corretamente, ser cristão a vida toda, é um grande desafio. Costumo dizer que o demônio não descansa. O demônio não tira férias, o demônio não dorme. E o demônio, ele costuma nos rodear, ele costuma ir devagar, ele é um ser de infinita paciência. O demônio sabe como entrar nas brechas da nossa vida, em coisas que muitas vezes não demos ou não damos nem muita importância. Por isso, precisamos fazer da oração dos apóstolos a nossa oração. Durante esta semana, repita esta oração, peça com muita insistência e com muita fé isso que nós precisamos tanto. Senhor, aumentai a minha fé. Sem fé, nós não vamos conseguir caminhar. Também gostaria de dizer que muitas vezes na nossa vida nós não vamos caminhar com os nossos próprios pés. Existem momentos da nossa vida que nós vamos caminhar de joelhos em oração. Que Deus aumente a nossa fé. Que Ele te abençoe e lhe conceda uma santa semana. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.